Cheguei em frente ao portão. Meu cachorro me sorriu latindo. Minhas malas coloquei no chão. Eu voltei. Agora pra ficar, porque aqui, aqui é meu lugar. Eu voltei pras coisas que eu deixei. Eu voltei. Vai acendendo fogo aí que eu vou perguntando as coisas pra você. Tá. Queria ver se eu achava um pé de serralha aqui. Aqui, Chico, ó. Ah, mas essa serralha não é aquela normal. É da mesma dessa aqui. Ah, é diferente, não é aquela. Ela só tá um pouquinho amarela porque aqui bate muita sombra. Ah. Entendeu? Tá, eu sei, é. Mas essa aí não é aquela serralha que dá sozinha. Não, não é aquela, não é, não é aquela serralha, Chico, que você encontra na... É, espontânea na natureza. É, né? Na natureza, entendeu? É, uma outra que eu não costumo plantar na horta, é. Né? Planta na horta. E você tira a folha dela, e quanto mais você tira a folha dela, mais ela dá folha, mais bonita ainda. É, ela não morre. A outra não, a outra você já tem que arrancar porque ela não dá mais nada. Tá. Então, acende fogo lá que eu já tá legal. A gente já vai conversando. Ah, tem uma outra aqui que eu não sei se é da normal. Ah não, é você que plantou também, né? Essa aí é da mesma que tem aqui, filho. Da mesma que tem aqui. Ah, hoje ele foi mais esperto que você, Alexandrina. Ah, mas eu também fiquei ajudando ele. Ah, é? É. Eu falei, Valdomiro? A gente quer ganhar mérito, é, já começou. Ó, gente, vamos parar. Vocês dois funcionam muito bem juntos. Não tem um que é melhor que o outro, não. Nem vem. Então tá bom, filho. Vai lá resolver sua vida que depois você vem fazer sua receita. Tchau, viu, Valdomiro? Até mais. Deixa ele aqui comigo. Pode deixar. Ah, e bora, rapaz. Valdomiro, hoje nós vamos fazer essa serralha, né? Que você ganhou do seu amigo, né? Isso. Uhum. E aí me chamaram correndo pra vir filmar aqui, né? Porque essa serralha você comia lá atrás, né? Isso. É, a minha avó pegava no mato lá na roça lá, né? E fazia. Fazia com feijão. Fazia ela afogada com a carne e arroz. Uhum. É, e fazia também ela com purê de batata, comparado com purê de batata. Ah, ficou é? Uma delícia, é. Olha só, que legal. É. Mas, Valdomiro, uma coisa. Existe mais de um tipo de serralha. A serralha que vocês faziam lá, era essa ou era outra? Era nativa. Essa aqui já não é tão nativa, ah, tá. Mas é muito boa. O que vocês faziam era nativa, né? Ela é mais amarga. Essa é mais amarga? Não, a outra. A nativa é mais amarga. É, mais amarga. Essa aqui é menos amarga, é mais gostosa. Então, vamos mostrar essa serralha, porque essa serralha é uma serralha que não morre, né? Não morre. Você pode cortar as folhas e ela vai rebrotando. Isso, exatamente. Você vai tendo folha, ela vai crescendo a folha de novo. E dá pra pegar essa raiz aí e plantar? Plantar. Eu plantei aqui. Você plantou aqui nessa casa, né? É, aquela que eu já filmei, né? É. Legal, então mostra a raiz para ver pro povo ver como é que é. Vamos mostrar a planta direitinho. Uhum. Pro povo entender qual que é essa serralha aí. Uhum. Aqui tem ela uma... é bem parecida com a outra, né? É, ó ela tem uma... é bem molinha. Vou mostrar a raiz dela. Se você cortar esse ali na altura das folhas, né? Uhum. Ela vai rebrotar, é isso? Isso. Você pode cortar. Quanto mais vai tirando a folha dela aqui, uhum, ela vai crescendo outra. Tá. Né? Então ela produz direto. A folha é bem parecida com a da outra, só que a outra é mais... Ela é mais dura. Essa aqui é mais mole. Essa é mais mole? Essa é mais mole também. Ah, essa é mais mole, olha, cara. É tanto que na hora de se afogar ela, você tem que ficar preocupado que... Rapidinho ela fica... Ela murcha mesmo que fica do nada. Seca mesmo. Você tem que saber só uma sapecada nela só. É bem molezinha mesmo, cara. Ela é molinha. Olha só. Uhum, e eu já vi outros tipos também de serralha, Valdomiro. É, tem a serralha macho também, né? É. É que ela dá uns espinhos na beiral das folhas. Que come também. Come, pessoas que comem, né? É. Mas ela tem um espinhozinho, tem um espinhozinho. Né? Bem sensível, mas tem. Tá certo. Então tá, eu vou tirar as folhas aqui, né? Tá certo. Ó. Ah, é nessa altura que você tira? É nessa altura aqui, ó, os talos, ó. Aham. Uhum. Entendeu? Quase chegando na primeira folha, ó, tá vendo? Aí. Legal. Ó. Aí,
Você vai fazer toda essa serralha, Valdomiro? Vou. Vai, porque ela murcha, né? É, ela diminui bastante, viu, Chico? É. Na hora de afogar ela, ela diminui bastante. Tá certo. Eu acho que vai ser até pouco essa aqui, viu? Vai ser até pouco pra nós, né? Vai ser pouco pra nós, é. Porque eu gosto de serralha, viu? Eu adoro serralha. Então, e vamos explicar por que nós estamos fazendo com o Valdomiro, porque a Alexandrina não gosta de serralha. Ela gosta, mas ela fica brava onde é que nasceu o pé de serralha. Ela gosta? É, onde é que tá produzindo? Como assim? Pera aí, explica melhor. Eu pensei que ela não gostava. Não, ela gosta. Ela gosta? Gosta. Só que ela fica preocupada, onde é que pegou o pé de serraia? Ah, se não foi o cachorro mijou em cima. É, beira de muro, tá, não sei o quê, o cachorro fez xixi. Ah, essa que é a preocupação dela? Uhum. Ah, acho que ela devia se preocupar se tem agrotóxico dentro dela. Outra coisa, Chico, que eu vou explicar pra você também, pior. Fala. Já que você quer saber sobre o pé de serraia. Isso. Isso aqui você pode tirar todas as folhas dela. Você só não pode tirar essa aqui, ó. O guia dela. Ah, se você quer plantar. É, se você quiser plantar, você não pode tirar esse aqui, ó. Porque esse aqui é o último dela. Tá. É o guia. Se não tiver esse aí, ela não vai rebrotar. Se você quebrou aqui, você perdeu o pé todinho. Olha que pé lindo esse aqui, ó. Olha só. O cara planta na horta da casa dele, Valdomiro? Planta, e muito. É. Ele tem muito lá. Ele planta porque ele gosta, então. Ele adora serraia, ele come serraia de todo jeito, crua. Então, você pode fazer salada também. Ah, dá pra fazer salada também? Ah, dá pra fazer salada também. Olha, vamos experimentar uma folhinha crua então. Dá uma lavadinha numa folhinha crua, uma mais novinha aí pra mim. Aham. Eu quero uma folhinha dessa aqui, mais novinha, tá vendo? Aham. Essa aqui deve estar gostosa. Aham. Tá limpo isso aqui? Vocês já lavaram ou não? É, praticamente limpo, né? É. Nossa. Ela é boa, Chico. É parecida com a outra. É. Sabor. É. É. Eu achei. Mas é menos amarga. Não sei se... Não sei, achei mais ou menos igual. Mas ela é menos amarga. É menos amarga, você achou? É, eu acho ela menos amarga. O seu paladar é menos. Aham. Mas se você não vai replantar, você podia cortar, né? Direto já, né? Não precisa manter o... Não, é que eu quero lavar, Chico. Bem lavada, que é o certo, né? Lavar ela bem lavada, entendeu? E... com limão. Colocar o limão, fica uns 10 minutinhos só. É bom fazer isso. Ah, você deixa ela de molho no limão antes de fazer? É. Mas não cortada, né? Não, folha inteira. Só a folha inteira. É, daí você lava e enxágua de novo. É. E aí que você vai cortar. Aí você vai cortar ela, picar ela pra fazer o afogado. Ela tá muito bonita essa raia. É difícil você ver isso aqui no mercado pra vender, viu, Chico? Não, eu nunca vi. Você reparou? Eu nunca vi pra vender isso aí. Eu não vi não, cara. Ô, Valdomiro, vocês comiam essa serralha lá... onde você morava, na roça, era direto ou era só de vez em quando não tinha outra, uma couve, assim, alguma coisa? A gente comia quase que direto, viu, Chico? Tinha muito serraia lá. Tinha muito. É, e a gente não se pensava, não. É muito gostoso demais. É, pra quem gosta, eu sei que isso aí é um prato maravilhoso, né? É. E é remédio também, né? É muito bom pro fígado. Porque isso aí pra digestão, pro fígado é maravilhoso. É uma delícia. Muito bom e faz bem pra saúde. Eu não dispenso saladinha disso aqui por nada no mundo. Não, né? Sou capaz de trocar por um pedaço de carne. Ah, Valdomiro. Tô falando. Que é eu isso? Eu gosto de carne, mas eu gosto mais de serrada, de salada de serraia. Uh-huh. Mais natural, né? É, mas assim, você não vai ficar uma semana comendo serrada em vez de comer carne, né? Ah, não. Também não, filho. Chico. Não é que você troca, porque isso aí... Não, se você come carne todo dia... Isso aí é bom pra contrabalançar a carne que você come, né? É. Mas não dá pra substituir não, né? Não, mas se você come carne todo dia, enjoa também, né? Pois é, aí você é capaz do dia, tem serraia. Ah, não, hoje eu não quero carne, não quero serraia. É, mas não. Hoje pra mim vai ser bom, porque o meu fígado não tá muito bom. Mas isso aqui vai curar, Chico. Isso aí já vai curar eu. Pô, tranquilo. A serraia, ela não gosta muito muita chuva. Como é que é? A serraia, ela não gosta de muita chuva. Não? Não. Ela gosta de terra vermelha e pouca água. Sabia? Mas essa serralha ou a outra será? Essa aqui também. Essa aqui também. Ela gosta, não gosta muito de água, não. Então, eu lembro que... Olha o guiazinho dela. Mas ela tá bonita agora no verão, essa daí, né? E a serralha, ela não aparece muito agora na chuvarada, né? Não. Ela aparece mais quando começa o inverno. Quando chove um pouco e dá muito sol. Aí, aí você acha ela fácil no mato. Você falou terra vermelha, é? É, ela gosta de terra vermelha. Ok, então isso aí você vai jogar pras galinhas, né? Não, isso aqui eu vou adubar minha horta. Ah, você vai adubar sua horta? Ah, ótimo. Tô gostando, Valdomiro. Ó, aí você quebra, pra ficar menos pedacinho.
Então, isso é uma coisa que eu esqueci de falar. Lá na roça vocês deviam dar serralha para as galinhas também, né? Ou as galinhas viviam soltas lá? É, a gente dava para as galinhas também, né? Mas as galinhas ficavam presas, não? Os palos, né? As galinhas ficavam presas? Não, a galinha lá só solta. Mas então elas comiam sozinhas, né? Não, porque às vezes não ia muito por perto de casa, né? A gente ia longe buscar serraia. Ah, e o que sobrava dava para elas? Aí as sobras, que a gente tirava, né? Tá certo. Aí jogava para as galinhas. Uhum. Bom, agora deixar de molho numa água com limão, né? Isso. E aí você vai temperar com o que, Valdomiro? Então, eu vou colocar o tempero nosso aqui de sempre, né? Mas peraí, mas é lá a sua mãe temperava com o que? Com sal, alho, pode sal? Ser pimenta, pode ser... O que você quiser, pô, não tem problema nenhum. Tá. Tá? E eu vou fritar ela, botar o óleo ali, botar o tempero, dar uma fritadinha na cebola e daí eu jogo a serralha. A serralha em cima, né? Tá. Legal. Ô, Valdomiro, você planta essa raizinha que fica embaixo da cebola? Não. Aqui? É. É, eu planto ali, nasce cebolinha. Nasce? É. Ah, eu nunca reparei. Ó. É. Então. Oi. O que você tá fazendo aqui, Alexandrina? Aí, ó. Vem, dá pra ver. Você vê? Sério que é longe da câmera, né? Eu vim trazer a tampa. Ah, a tampa da panela. É a tampa da panela. Você é a tampa da eu panela sou a tampa do Valdomiro. Da panela do Valdomiro. Agora tô entendendo. Então tudo bem. Eu não posso nem vir aqui mais. Pode, lógico. Então. Eu vim mostrar minha beleza, como eu tô linda. Aí, mas você vai aparecer no outro vídeo, você não precisa ficar em... Gente, eu vim aqui agora, o Chico tá me expulsando e o Valdomiro também, gente. Não, eu não tô expulsando, eu só vim perguntar o que você está fazendo aqui. Mas quando você falou que veio trazer a tampa... Eu vim trazer a tampa da panela. Eu concordei e achei muito legal. Aí, ó. Tá vendo? É essa mesmo? É essa mesmo. Vamos lá, tem certeza? Tenho certeza. É. Vai lá, que o Valdomiro já tá com ciúme. Vamos lá cortar a cebola tchau, aqui. Tchau. Vamos, Lulu, que ninguém quer nós ninguém aqui. Quer você daí. Vamos fazer igual a mineiro. Agora é sua vez. Agora é sua vez. Experimenta plantar essa raizinha pra você ver, Valdomiro. Ih, agora eu cortei no meio, Chico. Não, ainda tá. Será? O que importa é o centrinho. Ah, tá. Olha a raizinha dela, né? Se tiver a brotinha, ela vem. É. Vou pegar aqui então, ó. Vou guardar. Pronto, Chico. Feijão com serraia? Feijão com serraia? É. Mas eu como? Sim, mas você nunca viu falar? Não, mas eu sempre comia feijão com serraia. Ah, botar tá. Botar a serraia na hora que tá terminando o feijão, né? Isso. É. É. Fica muito bom, cara. É bom, é. Nossa. Eu boto assim junto com cebolinha, com coentro. É. E serraia. Aham. Uhum. Que daí ela fica com mais sabor, sabe? Com certeza. Eu só não sou muito a favor de comer salada, que eu gosto dela refogada. Ah, eu já gosto dela crua. É. Salada, crua. Crua já. Não. Ah, eu gosto. Eu corto, só quando eu corto ela mais fina. Mais fininha, né? É, mais fina. Ah, pra fazer salada. É, fica mais gostosa, fina. E óleo, pode ser pouco óleo. Pouco óleo. No máximo uma colher de óleo. Na verdade. Nossa senhora, já foi três aí. Não, foi não, pô. Nossa senhora. Vou lavar a minha depois. Você pode, pode fazer refogar no óleo extra virgem também, viu? No azeite, tá bom? É, azeite extra virgem. Muito bom. Esse é tanto aqui, ó, do tempero. Óleo, sal com alho. Quero ver o quanto você frita essa cebola, que a Alexandrina, ela já coloca cebola e já coloca os ingredientes em cima. Ah, não. Ela amarelar um pouquinho. É, legal amarelar, né? É. Eu também gosto. Ah, eu gosto de amarelar um pouquinho.
sabor fica diferente. Sabor. Né? É, fica sabor diferente. Você já refogou bastante a cebola assim, que ela fica doce? Já, né? É, fica doce. E fica lá uns 5, 10 minutos, né? Uhum. E se ela começar a secar, você joga mais água, ela fica doce. Ela fica docinha, é. Engraçado você fazer ela no arroz, fritar a serraia no arroz, ela dá uma tonalidade diferente no arroz, sabia? Então aí você despejaria o arroz e faria o arroz aí em cima, aí você tá falando? Fazia. Da serralha, né? É. O arroz fica um pouquinho verdinho, fica bonito até. Você corta ela bem fininha, ó, e você frita ela com arroz. Uhum. Depois você joga água quente. Ô Valdomiro, como que você aprendeu a cozinhar? Ah, cara, eu morei na roça, assim, sítio, sozinho, trabalhando sozinho. Ah, você morou trabalhando sozinho? É, morei sozinho. É, quer dizer, trabalhou morando sozinho. É, mas tudo que eu sei hoje eu aprendi com a minha mãe, né? Minha avó, minha mãe. Então você lembrava do jeito que ela fazia? Lembrava do jeito que fazia e partia pra cima. Mas lá na sua casa, com a sua mãe, quando você tinha sua mãe e sua avó, você não cozinhava? Não, eu sempre cozinhei pra minha mãe. Até ah, minha é? Mãe, ó, meu filho, hoje você que vai fazer o almoço, tá? Ah, é? É, meus irmãos não andam muito pega, não, tá? Mas eu pego. Você não. Sabia preguiça, fazer. Não. É, preguiça, né? Porque por que eu aprendi e não aprendeu? É. Mas tem uma coisa também de gostar, né? É. Quem não gosta de cozinha já fica longe, gosta, né? É, não tá no sangue, não adianta. É. Ô, Chico, agora vamos lá. Aqui. Agora colocando assim aos pouquinhos e mexendo. Então aí ele... Aqui, Chico. Só isso aí, Valdomiro? É, não deu nem 5 minutos aí. Acho que deu 3 minutos de fogo. É. Aí já tira. Ah, então vou querer experimentar já. Pega, segura aqui, mano. Tá uma delícia. Bom, Valdomiro, como eu estou com o fígado mais ou menos hoje, essa comida veio a calhar. E eu sei que você vai preparar um prato bonito, enfeitado, vai desenhar um prato daqui a pouco. Com certeza. Que nós vamos fazer um tocinho, né, frito. Isso. Mas antes eu vou querer experimentar porque eu estou morrendo de vontade. Ó, oh, olha quem chegou, olha quem chegou. É. Vai lá, vai lá, Lelê. Quem chegou? Alexandrina, vem aqui também. Vem lá. Não, nós três aqui. Então, ó. Me falaram que você não gosta de serralha, mas depois ele falou que não é verdade. Ah, eu gosto só um pouquinho. É? É, mas eu vou experimentar. Então faça o favor de experimentar. Pode pegar um garfo e experimentar. O Valdomiro não quer experimentar. O Betinho que gosta, eu não. É, nós vamos levar pro Betinho não, depois. Não, pelo amor de Deus, não. Vê se o Valdomiro fez bem feito. Eita! Essa cara tá meio esquisita. Eu não vi a cara dela. Essa cara tá meio esquisita. Ficou bom, né, Alexandre? Acho que ela gostou, foi muito. Ficou uma delícia, mas é que amarga. A sua cara tá falando o contrário, Alexandre. Não, ficou uma delícia, assim, bem feita, bem cebolada. Mas é que a Alexandrina não gosta muito de serralha, não foi... Então ela não gosta mesmo. Na Bahia não tinha serralha, tinha língua de vaca. Tá, mas então, mas o tempero tá aprovado? O tempero tá aprovado, tá uma delícia. Assim, é porque tá bem temperada. Tá uma delícia, mas é que eu não gosto porque na Bahia não existia serralha. Tudo só tinha bredo e língua de vaca. Não é por isso que você não gosta, Alexandrina? Você não gosta mesmo, você... é seu paladar. Eu não gosto mesmo. É, eu acho que não gosto mesmo. Não gosto mesmo tá de serralha. Tá cheio de coisa que não tinha na Bahia que você come hoje aqui, né? Então, aonde você encontrar um pé de serralha, você traz pra mim. Tá bom. O Valdomiro não tinha na Bahia, né? Não tinha, não tinha Valdomiro na Bahia. Então, tá o problema. Tá aí, tá explicado. Mas deixa eu falar, tá uma delícia isso aqui. Pra quem tem problemas digestivos, isso aqui é um santo remédio. Façam na sua casa, plantem e procurem nos terrenos baldios, procurem com os vizinhos e plantem essa serrara que o Valdomiro mostrou com a raiz, porque vocês sempre vão ter uma planta que é um remédio para vocês. Aqui, gente. Rico em cálcio. Faça na sua casa. Faça, não está uma delícia, mas faça na sua casa. Faça na sua casa, moço. Está uma delícia. Faça na sua casa, não na minha. Está uma delícia. Ah, Valdomiro, eu queria que vocês comentassem. Ó, lembrando que é rico em cálcio e fibra. Muito bom. Deve ser rico em ferro também, né? Porque tá é verde. A cebola tá. Essa eu não tenho essa informação, mas é muito gostoso. O Valdomiro, onde você andou pesquisando, hein? Você deu um Google? Não, é o próprio meu vizinho que é velho nessa área de plantação. E falou. Aí, aí ele me informou. Ó, gente, eu vou comer tudo que eu tô precisando. Agradeço a ele. Obrigado, seu Silvio, por ter dado a serralha para o Valdomiro.
Obrigado, um abraço pra todo mundo, gente. Um abraço. Não vai ter abraço? Não, dá um abraço. Não vai ter? Um abraço, gente. Depois a gente vai fazer filme o prato. Tem abraço. Ah, tá. A gente vai fazer o prato. Aham. Uh-huh. Ainda vai fazer o prato. É. Quer experimentar? Então agora eu vou buscar. Quer experimentar? Não. Não? Então eu vou comer tudo. Por conta de ser amargo, é que é bom pro fígado? É. Tudo que é amargo. De modo geral, que é amargo é bom pro fígado. Ah. Não sei se é tudo, mas. E aí, Alexandrina, seu fígado ficou muito bom agora? Não, meu fígado já é bom, tem que comer serralha. O fígado dela é igual o fígado de avestruz. De avestruz. Aguenta tudo. É farofa, é feijão com bastante farinha de mandioca. Aí seu estômago que é bom. Aí meu estômago é nossa. É margarina. É margarina. É leite condensado. É óleo de... Toicinho é muito pouco. Mas agora eu vou comer toicinho. Já tá pronto? Já tá pronto pra fritar. Você vai descer aqui? Vou fazer aqui. Vamos dar uma ordem aqui primeiro, né? É. Agora é a vez do Valdomiro dar a ordem aqui que eu vou dar. Valdomiro? Valdomiro, bota a ordem aqui. Bota a ordem aqui. Agora é a Alexandrina. É. Eu vou lá tomar um chá. Quando eu vi que dois braços abertos me abraçavam como antigamente, quis dizer e não falei, eu chorei.